Mantegna, salam alaikum jama jur be kuma ko bosta am sadrik alille na lutta ko kalur rigine biso stali ngon sa endra casa bos bo che ko sta parelli e pa min kon ta bos undi cosas de mil y un cosas negativos cosas ko kasta drito ko ngasha ko mai puri min jore lina gina bisa mas ki infelizmente i casi i parsin ko mai sta lungo di ser ki kuno nota deseja ki kuno na deseja o nota sunya aos ke kon sali pan konta vos nyermons mim pa fala vos di cimiterio un bias nchegari poiba pa ke les kuna lembra ko tane bom memoria o ko tabai visita nya minha página no Facebook é para lembrar como a gente queria pôr uma foto, uma filmagem do cemitério municipal de Antula. Antula. Ok, mostra a bosque lá, parte de fora. Ao lado do cemitério, como é que é a base lixo lá, que lixo todo dia está assim. A mim pensava como é uma coisa temporária, mas afinal é nada temporário, que fogo todo dia. Nasci di fumo, chi bairro tutto fumasa, insomma come fa, probabilmente che i moratori di chi bairro tutto tenne algum problema di salute, algum problema respiratorio, pabia di chi lixo, chi fumo, fogo che sta sentito na chi lixa era tutto dia. E também, ano passato, né, perché foi ano passato che fosse chi filmagem um bocadinho, foi coisa rapida perché non stava na caro, e também teneva no outro telefone filmagem de dentro do cemitério, mas só que infelizmente o telefone vai dar não comigo, nunca consegui recuperar. Pronto, mas que gostaria para falar vos, vai cemitério, para visitar minha mãe, porque ela aqui dita e na descansa. Anta para Deus deles, um canto na glória, eles tudo com dita, familiares, a vós tudo com estala, e também de outro gente, para Deus da boa ente querido. Un descanso eterno. Ma che è che sta lì? Pare lì per conto a voi, che è che tem dentro di questo cimitero? Che cimitero? Per me, na minha ver, è un cimitero abbandonato, è un cimitero che ninguém cata passa, che ninguém cata vai giù per controlla, o até mesmo per pensa, per tenere idea di come. Non tenco tentato organizzare il cimitero. Pabia, che è che sta là? Che è che facido là? A me encaixa come? E facido di forma corretta. Pabia come campas, cobas, di no gentis, di no famiglie, amigos e conhecidos, praticamente sta riba di un altro. Cobas sta riba di un altro, che boca tenne spazio nem pa buianda, che boca tenne spazio pa pui pe, e una confusione enorme, e una confusione enorme là dentro di cimitero. E sta totalmente disorganizzato. Ma già mi incata sorprendi, incata sorprendi, pavia, non ti fala sempre come. Da pina vita, di vita, è disorganizzato, che fa di ora che non muore. Se non muore, che lei è pior. Insomma, è scritta là. E pure qua, qua, scuola, un altro, qua, riba di un altro. Ah? Come che la polizia, come che la polizia, tardi, lì ne abisso, lì ne abisso. È capace di organizzare un cimitero? Ah? Ma insomma, come fa da me, come da pina vita, è disorganizzato, non è organizzato, come fa di ora, come fa di ora dopo di morte. Poi, è lamentabile, è triste, ora qui entra la paboia che c'è, ma se qui entra la bocca pure io che c'è, cobas romba rombado, cobas di gente sdana, che placa che poi quasi si chiuba bento batti batti alis ni nada ma è stata me algun cosa di algun cosa né mais ou menos que toia um ou dois ou mais di algun famiglie che tenta da jeito na se campa di se parenti se famiglia e amigo ma pa chi coitadis nada anta se governo di Guiné capudi organizza se povo come chi non può organizzare chi li scomore, cosa di chi li scomore. Ma pronto, è che sta in causa, che è che sta lì in causa? E per lo meno,
é para perseguir mortos, porque é perseguição. Vou estar perseguido na vida, durante a vida toda, no meu país, vou perseguido. Vou ter sossego, vou ter saúde, vou ter nada que vale, vou ter educação, vou ter justiça, vou ter nada. Vou perseguido durante a vida, estou como morto, estou perseguido, mas é uma perseguição total. Uma perseguição total, de maneira que nunca pude ter paz, nós guineenses parecem como esse um praga, o Deus dano de como paz nunca tem nem nunca não tem. Fabia, é desorganizado na vida, se como fala, é continuar desorganizado na morte. A minha baila, não tem vídeos de mangare, não tem vídeos de cemitério, confirma parte de muçulmano com parte de cristãos, né? A diferença é enorme. Cemitério de Ntula com o cemitério de Praça de Bissau. E tem uma grande, grande, grande diferença. Só o baila que eu pude olhar, a mim está falando como aquilo até é discriminação, na minha ponto de vista, aquilo é discriminação. Só o baile do cemitério de Praça, como aqui está, o bingo do cemitério de nós coitados, para ali na Ntula, ou nunca se bem, não esqueci o nome de que outros lugares, bota por lá. Bona fica indignado. Que se faz abandono total. Cemitério de Ntula é fácil casa de banho. Gente, vou desculpar, está fácil sem necessidade, está popular, é fácil tudo com o salão. Gente na atacaram no cemitério, gente na agredido no cemitério, é na roubado coisas no cemitério. Um bias, a mim, e testemunha, anca Matilma, e a consecundi, minha família, minha prima. Foi agredido no cemitério e molestado e roubado o telefone para bandidos dentro do cemitério. Como é que é possível? Onde é que não há para, né? A mim está ali, um catau sabe cemitério, minha desejo de ir para cemitério. Todo dia para me visitar minha mãe e babá, onde é que dita, para levar álcool, para levar coisas que gosta. Um catau depende de outro alguém para acompanhar. Sempre que na bem, trabalho com duas gente, para contar, por falei, guarda-costa, eles que trabalham comigo. Me faz uns minutos lá depois não arriba, porque eu como não ia andar no cemitério, vou estar tendo medo, quer dizer, medo de morte, medo de vivos, porque mortos que tem nada, que bom, onde é que é dita, coitado, lá que é dita, né? Lá que é dita, mas eu estou já grupos de jovens, assim, tá lá, jovens em que cemitério com, vou até saber o que é na fazila, é na jubi, quem que não entra, quem que não sai, é na agredecido, é na rouba telefone, é na molestra cidono, é na faquia cidono. Onde é que não vai parar? Vou ter que fazer alguma coisa. Governo de Guiné, gente também não fala, gente não fala tudo com o governo, tudo com o Estado, mas quem que não fala? Quem que não critica? Quer dizer, vou ter morto, custa lá no hospital, a causa vai para visitar. Esse é o caso. Toda hora que me fala na Bahia, me sou para amanhã cedo, e está tendo sempre chamada de atenção. Gente está falando que a Bahia, porque cemitérios na Guiné-Bissau são perigosos. Está lá jovens, está lá rapaziada, está lá homens, está lá. É na ataca gentes, ah? Nem sempre, mas está ataca gentes, está rouba boas coisas, está suta boas, é molestra boas, é cura, vai, está ficando zero. Não é que não para, né? Vou ajudar, vou ter paciência, vou organizar cemitérios, vou deixar discriminando cemitério de rico, cemitério de pobre, porque quer com um olhar e ele. Assim que está lá no cemitério, ali de Ntula, está o total abandono, lixos. Fezes, porcarias, cobas rombado, nem que a boca capaz de organizar, nem cobas boca capaz de deixar espaço entre duas campas, minha irmã guinense. Ora, com bem papia, e papia com manta papia tio, e tem alguém que fala com manta papia tio, manta papia tio, manta papia tio, para defender o aboco está contra, papia, boca misto hoje, misto continua na cegueira, continua. Se contratou, precisa de um óculo. Maior do que o que botene, gente na ranja o elpo, pude hoje melhor porque a boca falando com manta papia tio, bula precisa de um óculo, porque bu cabeça que tá funcionando de coconete, para falar manta papia tio. Manta papia tio na crítica, manta papia tio na defender injustiça, aqueles que tá fazendo injustiça, na defender injustiçados, na continuar papia tio. Se minha papia tio tá incomodado, salta de minha Facebook, nunca mandou para você, minha amiga, nunca precisa de bom. Para mim, a boss que contra, nunca se contra, bota da conta. E cada passa de duas nem três de intenta para mim, isso é um quarto de gota de água no oceano, nenhuma diferença bacana fazer. Governo de Guiné, Estado de Guiné, boa situação. A mim não pude filmagem de cemitério, né? Que mesmo cemitério onde a minha mãe medita, né? E na descansa, nunca na descansa. Nunca na descansa porque, ora que não falei, nunca na referição à minha mãe, na referir a mãe de outros papéis, irmãos, primas, familiares, de outros que dita lá, para boba de ubiquí, para boba respeitar mortos.
com tudo, maneira recebido como bi buscar respeitado, desde que é padido, toque cansa, é muro, como que bom bem respeitar morto, mas bote ne borgonha, bote pui borgonha na cara, bote tenta organizar cemitério, se bom aí abre campa, boi abre o respeito, boi abre campa direito, bote faz espaço entre campas, bote ele se descanso a quem merece, na seu último morada, bote para desrespeitar ele está na morte. Governo di Guiné, Stato di Guiné, può fare qualcosa, perché se un video segno di nada, esse canale non va in ba filma cimitero, non filma desde entrada, te fin, non filma live, mostra tutto il mondo, per io, che ten na Guiné-Bissau, per io, cara, chi outro lado di cara, di Guiné-Bissau, che ta sugundido, pa guineenses, che ta sugundido, pa gintes la fora, pa bias no capo di sete, cimitero, i pecador, i almas che ditala. Botem que respeitar aquilo, vou respeitar, acabou perseguindo na vida, botou na perseguindo mais na morte, que nunca pode ter no último sossego, no último morada, aquilo é impossível, vou para perseguindo na vida e até depois de morto, boa, continua, bostana continua baralhando, bostana continua, como pode falar, vou por dar um pirra assassino na crioula, como aqui está falado. Vou perseguindo na vida, vou perseguindo na morte, vou continuar desrespeitando até na morte. Vou pôr vergonha na cara, vou jubir o cemitério de Guiné, vou igualar, vou tratar tudo doce na pé de igualdade, vou capo de pôr que outros já, que de praça, outros e de pobre, antes não fica total abandono, portões que tem tudo rombado, lá com a gente dita, né? Vou pôr vergonha na cara, vou pôr, porque as coisas capo de ficar assim. Beijos preta, fiche e na Sibiru. Tchau.